mover pra poder te dar um beijo. Mas como uma forma de entrar na batalha daquelas de quem sua e quem trabalha, daquelas de quem acorda esperando a luta. Dar um beijo, mas como uma forma de entrar na batalha daquelas de quem sua e quem trabalha, daquelas de quem acorda esperando a luz. Daquelas de quem quer ganhar o dia, de quem quer ganhar as ruas, de quem quer ganhar o chão. Um dia nada que eu disse vai ser em vão. Um dia nada que eu disse vai ser. Diariamente no espelho das águas enegrecidas da lagoa, segui dizendo, sem se dar conta, o discurso que nos diz a todo tempo que aprendemos que é um mundo, e andar aí à toa pela mente indiferente das pessoas, e andar aí pela superfície de um planeta maltratado. Hoje, meu irmão, é de coração, eu quero liberdade pra pisar o pé em cima do chão e ser um homem melhor de ideia e talvez um homem um pouco mais sereno de coração. Comprei a arma para ver se sobrevivo e desarmo essa armação. Entrar na batalha daquelas de quem sua e quem trabalha, daquelas de quem acorda esperando a luta.